Brigadinha. Olá. Oi. Sabe, você é bonita. Já me viste? Nunca? Não. Conheceste a Zagaia? Sim, conheci. Hã? O povo no poder. Você conheceu ele? Sim, conheci. Então, a música dele, quem produz? Sou eu. Quem andava a produzir música da Zagaia? Sou eu. Sério? Pode falar. É? Toda a música. Sou eu que produzi música da Zagaia. É. Eu assim, saí de Maputo para aqui. Vim tratar alguma coisa aqui. Vim analisar algumas coisas, mas depois vou. Eu também vou a Maputo na próxima semana. Tenho uns negócios lá. É. Como sou empresária, né? Então, quero chegar aqui. Porque essa estrada, como vejo, não está boa, né? Então, deixei meu carro lá em cima. Você é empresária? Sim, sou empresária. É de Maputo? Não, mas vou, tipo, geralmente vou a Maputo. Vai a Maputo? Sim, próxima semana estarei lá. Teu carro está onde? Está ali em cima, ali. Então, como essa estrada aqui não está boa, não posso destruir o carro aqui. Ah, então estás a andar a pé? Sim, estou a andar a pé. Não é bom o que estás a fazer, sabe? Não. Eu te conheço, você bem mesmo. Me conheces está onde? Você não é Jamie, você? Você é Jamie, você. Você vive lá no pântano, lá. Ouviu? Na sua casa nem muro tem, você. Também não precisa falar antes. Ah, agora você está mentindo. Agora já estou a te reconhecer você. Você é Yado, você é meu vizinho. Não te carreguei eu, você. Você é um gajo pobre também. Ah, você não pode me viajar aqui. Você algum dia produziu música, você. Agora você estava me mentindo para o quê? Ah, brada. Afinal, quando ando aqui na cidade, você vida é mentira. Hã? Afinal, eu vou ser, mas como é que é, pô? Não, isso aí? Tá andando. Eu nem estava te reconhecendo. Também. Eu quando te vi, essa me esqueceu, deixa lá. Afinal, vocês quando tomam banho, vossa vida é mentir pessoas na rua. São coisas que mas não é para comentar com ninguém. Agora eu estava mentindo que é empresária, por quê? Deixa lá, isso aí são coisas. Até está aí a sentir vergonha. São coisas. Então você aqui também não me mentiu? Não, eu só queria te ver, eu pensei que você está me recordando. Mas a vida? Já, tá andando assim mesmo. Mas pessoal, tu vai falar que sou produtor da Zagaia. Sim, eu também sou empresária. Então, basta nos ver, você deve falar produtor da Zagaia. Basta me ver, produtor da Zagaia. Você também já sabe como é que é. Empresária. Tá bem, você é empresária. Tá bom, tá fechado. Valeu. Quando toma banho, mentira mesmo. Tata. Tchau. Vai ficar boa, só que agora o problema é mentira só. Mas tá boa mesmo. Naquela outra porta ali é um quarto americano. Ok. Quarto americano? Sim, é um quarto americano. O que é isso, quarto americano? Também tem cozinha lá? Oh, vais de ver, vais gostar. São coisas americanas aqui. Vou ver, coisas diferentes. Então, é por aí. Agora, aquele dinheiro que eu estava a te pedir é para os acabamentos, né? Já me faltam janelas, portas. Sabes? Isso me agrada, você vai perceber? Sim. Me dá orgulho, porque... Outras meninas, quando pedem dinheiro, é para usar para a discoteca, comprar extensões, propinhas, querem competir com as amigas. Agora tu já fizeste a base, tá a perceber? Sim, e só queres terminar, é isso? É isso. Então vai precisar de dinheiro, é isso, para terminar essas coisas. Aquele 100 que te pedi ali, aquele 100 mil que te pedi é para... 100 mil, mas vamos lá, baby, diz-me uma coisa. Com 100 mil uma obra como essa, 100 mil é pouco. Estás a perceber? Sim, eu como estou muito satisfeito, mas muito satisfeito mesmo, isso me dá orgulho, está a perceber, baby? Sim. Me dá orgulho. Uma mulher hoje em dia que dá esse arranque. É isso. Um arranque. Não de caro, um arranque da obra. Estás a perceber? Mulher empoderada. É exatamente. Então, como estou muito feliz e orgulhoso. 100 mil é pouco. Conheço essa coisa de obras. 100 mil é muito pouco mesmo. Eu acho que para terminar essa obra aqui, estamos a falar de acabamento de janelas, vidro. Chapisco aqui, azulejo e também esse chão, talvez essa areia vermelha aqui. Temos que pavimentar. Não dá, sair de casa, logo pisar a areia vermelha, até perceber, não é boa coisa. Então temos que pavimentar tudo isto aqui, organizar e 100 mil é muito pouco, mas eu acho que você não fez bem os cálculos. Hein?
É eu, como isso, conheço amor. Muito bem como funciona o mercado, é muito pouco, 100 mil. Sim, eu estou a pensar mesmo em aumentar esse valor, porque aqui de alto, lá em cima, dá para ver que aqui, pá, uma média de 700 a 800 mil meticais dá para terminar essa obra aqui. É verdade, amor. Yeah. E, baby, veja lá uma coisa, anda cá. Veja lá essa vista bonita aqui. É, uma paisagem mesmo. Oxa, pá. Verde. Mas já pensaste alguma coisa para esse lado aqui? Ah, nada. Aqui ainda não tive uma ideia, tá já vendo? Ainda estou a pensar. Eu estou a pensar numa coisa interessante, uma coisa que eu vi quando estava na Europa. Essa ainda, área aqui essa casa, dá para fazer. Essa casa, é minha. Essa casa. Você não vai sofrer. Leva até os familiares que viver aqui. Essa casa ali é minha. Atenção. O que está acontecendo aqui? Agora também você está fazendo o que aqui? Não, o que está acontecendo aqui? Você deixou todas as pensões na cidade e veio aqui fazer o que na minha obra? Ah, não gosto de abuso. Hã? Eu não gosto de abuso. Tu a te perguntar. Você está fazendo muito abuso. Breguediwa, breguediwa. Está fazendo o que aqui no meu patrimônio? Eu não conheço ela. Quem é você? Está fazendo o que aqui na você que veio fazer o que na minha obra? Moça. Eu estou na obra do meu marido. Segurança, qual é daquele segurança? Fala segurança, você vai. O que está acontecendo aqui afinal? Vai bater aqui. Yara, o que está acontecendo aqui? Sai lá da minha obra. Eu tô a pedir. Está acontecendo o que, amor? Eu tô a pedir saírem da minha obra. Você que vai sair, você tem obra, você. Não é pra sujar a minha obra. Mas você tem obra. Eu quero se engravidar na minha obra por causa do que? Breguediwa, se deixe mal, não é dessa vez. Amor, oi. O que está acontecendo? Amor, segurança não está ali. Ô Yara, o que está acontecendo afinal de contas? A obra de quem? É minha. É minha obra. É minha obra. Que jovem. Eu não sei, acho que são vândalos daqui do bairro. Ah, é quem? É quem? Yara. Ela é Yara. Jamie, você já é Yara. Nunca fui Jamie. Eu sou ela Yara. É Jamie. Yara. Quem é Jamie afinal de contas? A Jamie. Amor, o que está acontecendo, amor? É assim. A Jamie. Eu sou produtor de Azagaia. Você está te enganando. Eu conheço essa aqui. Ela é produtor de Azagaia. Ela é meu namorado. Eu lhe conheço essa aqui. Emprestei? Agora você está fazendo o que aqui? Eu estou no meu patrimônio. Ah, essa casa é tua? Amor, fala bem. Esse nome de Yara está saindo. Essa é, amor, vou resolver. Afinal de contas, quem é a casa? Não, vou resolver. A casa é minha. É só que esse mano, jovem espera, tem quero entender uma coisa. É só quem? Olha, essa é minha namorada. É. E ela é uma empresária. Sim, uma empresária. Conhecida aqui a nível da cidade. Quer perceber? Uhum. Ela tem várias lojas aqui na cidade. Tá bom? É. E essa casa é dela. Ah, essa casa é dela. Essa é a empresária. Eu não estou entendendo o que você está fazendo aqui na casa dela. Eu vou dela, te falar uma coisa. Amor. Essa aqui, se começaram a lhe ligar, cabelo, outra pessoa que vai levar. Sapato, outra pessoa que vai. Essa é Jamie. Não. Ela não vive lá na baixa do pântano. Essa é do pântano. Eu sou Yara. Essa é do pântano. Isso tudo é meu. Podemos entrar lá e ver que tem tudo lá. Vale. Não tem dinheiro, regada dela, nem que está aqui. Como é que essa moça está dizendo que essa casa é dela? Fale. Você também vinha fazer o quê? Mas você não avisou que você... Também você vai me fazer perder mulher. Você vinha fazer o quê? Mas você vinha fazer o quê aqui? Você, naquela hora, você tinha que me falar que quer mentir alguém. Eu também menti a pessoa. Mas essa casa é minha. Eu já te falei. Esse jovem aqui tem essa casa é minha. Tem problemas mentais. Você que tem... Aí estava tentando negociar comigo, eu neguei vender. Jovem, aí, essa casa eu construí com o meu suor. Eu não quero vender essa casa. Afinal, a casa é de quem? É minha. Eu construí com o meu suor essa casa aqui. Não é possível. Suor, eu nunca construí a casa. Sim, é minha casa. Agora, o que ele está fazendo aqui, afinal de contas? Mano. Esse é um infiltrado no jogo, o que está fazendo aqui na nossa. Olha lá, desculpa, Yara. Mano, teu nome é quem? Eu sou o próprio Barão. Ah, é Barão. Barão Guida é você? Próprio. Próprio. Ah, próprio. Não, Barão Guida, você aceita titular com o dinheiro. Eu vim investir aqui, vim investir para ela. Ela Barão Guida. Falou que essa casa é dela. Barão Guida. Tá, primeiro para pedir emprego. Mil meticais. Primeiro para pedir emprego. Essa aqui, está titular. Para pedir emprego para o Barão Guida. Agora, como que você quer emprego? Moça, está já vendo? Essa casa é sua, como você quer emprego? Essa casa é sua. Não, dinheiro não chega. Dinheiro não chega. Mas também ela, vive no pântano, Barão Guida. Vale a pena me dar emprego, eu. É assim, é assim. Pessoal, é assim. Yara. Não sei se é Yara. Qual é o nome dela, na verdade? É Jamie. Jamie. Ah, burladora. Jamie. Ah, burladora. Eu não sei como é que não prestei atenção, porque mulheres do bairro também têm alguns sinais. Mas agora, eu já percebi que esta casa não pertence a ela.
Olha, vai não vais conseguir tirar um metical do barão. Eu vou falar não vais conseguir tirar um metical. Eu já tinha um cheque de 200 mil meticais. Olha, tenho um job de limpeza nas minhas obras, tá bom? Vou precisar de um homem, ainda mais com essas dreads, melhor ainda. Vamos embora. Como assim, empregada? Você é empresária, empoderada. Empoderada, afinal, quem é? Vai roubar emprego também. Afinal, estamos a tratar assuntos com uma mulher mesmo. Bandida, tu és uma bandida, é isso? Amor, não acredito. Mas afinal de contas, o que aconteceu? Vai ser tua. Não é sua ainda. Vai ser minha empregada. Não é sua ainda. Não, estou a tratar os papéis. Papéis. Ok. Então se trata de uma burla aqui. Estamos a falar de uma burla. Ah, estava a te burlar. Ok. Não é por aí. O que é o que então isso? Tu disseste que essa casa é sua. Não, é assim. Barambida. Não, não, olha. Eu não aceito esse tipo de mulher barambida. Não, é assim. Ei, você vai pra pedir emprego, você barambida. Você pode tentar se matricar. Eu também não estou a resolver de baby.